Olá amigos, vamos ouvir a história dos coelhos e do urso. Chama-se Que Coelhos Irritantes. Era uma vez um urso que vivia no meio do nada e era mesmo assim que ele gostava de viver. Podes imaginar como ele ficou zangado quando uma família de coelhos construiu a sua casa mesmo ao lado da casa dele. Logo após os coelhos se mudarem para lá, o urso ouviu na sua porta. Olá, senhor urso, será que nos pode emprestar um pouco de mel, se faz favor? Queríamos fazer um bolo. Não tenho nenhum mel, disse o urso. Que coelhos irritantes, resmungou. Então o urso serviu-se de uma chávena de chá e pôs lá uma gota de leite e 10 colheres de mel. E estava prestes a sentar-se quando ouviu... O que é que foi agora? Olá, senhor urso, será que nos pode ajudar a rachar alguma lenha, se faz favor? E o urso, não, estou muito ocupado, não posso ajudar. E foi para o sofá dormitar um bocadinho em frente à lareira, quando ouviu outra vez... o que é que foi agora? Olá, senhor urso, quer fazer uma troca de livros connosco? Não quero fazer uma troca de livros. Então o urso começou a jantar quando ouviu outra vez... Olá, senhor urso, quer observar as estrelas cadentes connosco? E o urso... Não! O que eu quero é ficar sozinho. E os coelhos foram-se embora a correr e a saltar. E foi exatamente isso que aconteceu. O urso ficou sozinho. Até ao dia em que ouviu alguém bater à porta muito ao de leve. Ele foi ver, não estava nenhum coelho à porta. Olha, só um cesto. Mas lá dentro estava um bolo, lenha, um livro e um bilhete. E o bilhete dizia assim: Olá, senhor urso, sabemos que não tem mel para fazer um bolo, por isso fizemos nenhum. Esperamos que faça uma bela fogueira com a lenha que enviamos. E também pensámos que podia gostar de ler o nosso livro preferido, que se chama Espreita o Universo. Os seus vizinhos, os coelhos irritantes. E o urso comeu o bolo, acendeu a lareira com a lenha e leu o livro antes de se deitar. Mas nessa noite, o urso não conseguiu adormecer. Pela primeira vez na vida, o urso sentia-se sozinho, sentia-se solitário. Então, decidiu fazer uma coisa que nunca tinha feito antes. Pensou e começou a fazer uma coisa. Juntou tudo e decidiu visitar os seus novos vizinhos. Depois disso, o urso passou muito tempo com os coelhos. Ajudava a tirar o mel, fazia bolos com eles, ajudava a rachar a lenha e contava histórias e ouvia as histórias deles. E querem saber uma coisa? Era mesmo assim que ele gostava de estar, acompanhado com os seus amigos. E com pozinhos de perlim-pim-pim, a história chegou ao fim.